Para essa mágica, eu trabalharei com previsões, então não será apenas uma única previsão, e sim duas. A primeira previsão, eu vou prever quantas cartas sobrará na mesa. Então, o espectador cortará uma quantidade de cartas aleatória, a quantidade de cartas que ele queira, e eu vou prever quantas cartas sobrará na mesa. E a outra previsão será a carta que a pessoa irá escolher, certo? Então, eu simplesmente chegaria no espectador e daria o baralho para que ele embaralhasse. Então, ele pode embaralhar quanto ele quisesse, da maneira que ele quisesse também. Pode ser assim, pode ser assim. Tanto faz, não importa. O que importa é que esteja completamente misturado para que a escolha da carta seja completamente aleatória. Certo? Então, simples. Como eu falei, eu vou prever a quantidade de cartas que a pessoa irá deixar na mesa. Mas fazer essa previsão depois que a pessoa já cortou fica muito fácil, porque eu consigo ter uma noção só vendo o corte que a pessoa fez. Então, eu vou tentar fazer essa previsão antes da pessoa cortar. No caso, será eu, porque eu estou sozinho. Certo? Então, eu vou pegar esse caderno aqui. Uma página em branco, como vocês podem ver, certo? E vou fazer a previsão de quantas cartas a pessoa irá cortar. E eu não vou mostrar para vocês para ser um segredo, tá bom? Então vamos lá. Acho que será mais ou menos isso. E vou deixar o caderno aqui de lado. Simples. Eu vou tentar cortar aqui uma quantidade completamente aleatória e eu vou utilizar a mão direita. Porque com a mão esquerda eu tenho meio que um sentido de estimativa e eu consigo saber mais ou menos em quantas cartas eu tô cortando. Como por exemplo aqui que foram 10 cartas. Então eu vou cortar com a mão direita assim rápido, sem pensar. Aqui ó, cortei. Vou pegar essa quantidade e vou colocar dentro da caixinha, certo? Eu falei que ia prever a quantidade de cartas e eu já previ e deixei o caderno aqui de lado. Eu vou contar aqui com vocês quantas cartas sobraram. Vamos ver. 1, 2, 3, 4. Exatamente 40 cartas sobraram. E essa foi a última carta. Eu falei que ia prever uma quantidade de cartas e uma carta específica. Eu vou tentar prever qual foi essa última carta aqui, tá? Então vou pegar a caneta aqui e vou tentar prever qual será essa carta. Que eu acho que pode ser do naipe preto. Porque não sei, eu tô sentindo que é do naipe preto e também acho que é. Acho que sim. Vou deixar aqui de lado. Tá previsto a carta e quantas cartas sobraram. Mostrando aqui para vocês que eu acho, seguindo a minha intuição assim de mentalismo, eu acho que é uma carta de do naipe preto. Não só preto, como eu acho que é de espadas. Isso, espadas, porque não sei, eu gosto de espadas e eu tô sentindo que é de espadas. Não só isso, como eu acho que é um valor alto. Não só alto, alto como também é uma letra. Então eu acho que é um valete de espadas. Isso, valete de espadas. Mostrando aqui para vocês que eu previ exatamente 40 cartas e o valete de espadas. Mostrando aqui para vocês que foi exatamente o valete de espadas, a última carta. Então, previsão correta, 40 cartas e valete de espadas. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje trarei o tutorial dessa mágica que vocês acabaram de assistir, uma mágica bem fácil, bem tranquila e causa um impacto bem interessante nos seus espectadores. Mas hoje, como prometido, falarei sobre o sorteio de baralhos que eu farei aqui no canal. Um tempo atrás eu prometi a vocês que se o canal batesse a meta de 7 mil inscritos até o final do mês, eu faria o sorteio de dois baralhos. E hoje, dia 29 de agosto, batemos a meta de 7.300 inscritos. Muito provavelmente eu vou postar o vídeo amanhã, dia 30, então, acho que já passou desses 7.300 aí. Como conseguimos atingir essa meta, eu farei o sorteio dos dois baralhos aqui do canal. E como vai funcionar para vocês participarem desse sorteio. O primeiro link aqui embaixo na descrição é o link do meu Instagram. Então eu quero que vocês vão no meu, na minha última postagem, no meu último vídeo, onde eu faço uma mágica com um cubo mágico. E eu quero que vocês comentem hashtag eu quero. Então, eu vou utilizar um programa, um site que faz sorteio de comentários de postagem do Instagram. Então aproveitem para participar. Pois eu não tenho muitos seguidores no Instagram, fica um pouco mais fácil de vocês conseguirem ganhar esse sorteio, certo? Então correm lá no meu Instagram, primeiro link aqui embaixo na descrição, e comente hashtag eu quero para poder participar do sorteio dos dois baralhos. E agora sim, sem mais enrolação, vamos direto pro tutorial da mágica de hoje.
Galera, para realizar essa mágica é bem simples, não vai precisar de truque nenhum, apenas um pouco de sutileza aí na hora de apresentar. Então, para realizar essa mágica, você vai precisar de um baralho completo, talvez não precisa estar completo. Você vai precisar de uma quantidade de cartas pelo menos razoável, acima de 20, tá bom? E você vai simplesmente chegar no seu espectador e pedirá para que ele embaralhe. Então, ele pode embaralhar quanto ele quiser, que não importa. Mas antes, você tem que explicar que você vai fazer uma previsão de quantas cartas irá sobrar. Que ele irá cortar uma quantidade de cartas aleatórias, vai deixar dentro da caixinha e você vai prever quantas cartas irá sobrar na mesa. Mas vou fazer isso antes que ele faça o corte. E aí vem o primeiro segredo. Depois que a pessoa embaralhou, não importa quanto, você vai mostrar para ela que ela vai cortar aqui, pode ser um corte pequeno, pode cortar mais que a metade, pode pegar o bloco todo. Na verdade, não pode pegar o bloco todo. Mas fazendo esse discurso, você vai simplesmente precisar ver a carta da base, que no caso aqui é um 2 de paus, que se você percebeu é a última carta da contagem, certo? Então, ao invés de eu fazer a previsão de quantas cartas irá sobrar, eu estou fazendo a previsão da carta da base. Ah, como assim, Guilherme? Eu não entendi. Vou explicar melhor. Ó, a pessoa vai embaralhar, certo? Não importa como. A única coisa que você vai precisar saber é ver a carta da base, que no caso aqui é um 7 de espadas. E nisso eu falo, bom, mas eu preciso fazer a previsão de quantas cartas irá sobrar. Mas fazer isso depois que você já cortou fica muito fácil. Então eu vou fazer a previsão antes, com o baralho virado para baixo, certo? Para que a pessoa não veja a carta. Você vai anotar o 7 de espadas, que é a carta da base. Então, ao invés de você anotar quantas cartas ela irá cortar, você vai anotar aqui 7 de espadas, que será a última carta. E uma dica que eu dou a vocês: faça essa anotação embaixo. A carta que a pessoa que irá sobrar, a última carta no caso, você vai anotar na parte de baixo do papel. E em cima será quantas cartas a pessoa irá cortar. Aqui foi um 7. Um 7. Certo? De espadas. Meio difícil fazer o um naipe de espadas, mas dá para entender que é espadas. Certo? Então, 7 de espadas fica na parte de baixo do papel. E você vai fechar o caderno ou vai virar o papel face para baixo para que a pessoa não veja que você anotou uma carta. Ela não pode ver a previsão. E pronto. Não importa quantas cartas a pessoa irá cortar. Eu, na performance, cortei um número exato, mas tudo bem. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou cortar mais ou menos aqui, ó. Aqui, cortei. Certo? E essa quantidade eu vou colocar dentro da caixinha. Uma quantidade completamente aleatória. E a pessoa vai achar que você já escreveu no papel quantas cartas ela teria cortado. Ela não sabe que você anotou a última carta do corte, certo? Então você vai pedir para que ela conte em voz alta quantas cartas sobrou, que foi do corte dela, do resultado do corte dela. E ela vai contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu dividi exatamente na metade do baralho. Mas você sabe que são 26 cartas que sobraram na mesa, que foi o resultado do corte dela. E agora você vai lembrar ela que você vai fazer duas previsões, e não só uma. E que essa última previsão você vai prever a última carta do baralho, que no caso aqui seria essa, que é o 7 de espadas, que você já preveu. Então agora, ao invés de você escrever a carta que sobrou, você vai escrever quantas cartas sobraram, o resultado do corte. Então você vai vir aqui no papel. E vai anotar aqui em cima quantas cartas ela cortou, quantas cartas sobrou do corte dela, que no caso aqui foi 26. Certo? Então agora você vai mostrar a previsão para a pessoa e vai mostrar que você já tinha previsto que ela cortaria em 26 cartas e que seria no 7 de espadas. Então, esse é o motivo de você colocar a carta embaixo, porque a pessoa olhando assim, por algum motivo, ela acredita que quando você escreve dessa maneira, que você preveu essa daqui primeiro e depois essa. Porque a pessoa geralmente escreve de cima para baixo e não de baixo para cima, certo? Então faz nessa sequência aqui para que seja mais convincente a sua previsão. Então agora a pessoa vai sofrer um impacto bem grande porque você acertou a quantidade e depois ela vai ver a última carta e foi exatamente o que você teria previsto. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Vai na minha última postagem lá no Instagram e comente hashtag eu quero para participar do sorteio dos dois baralhos.
e daqui uma semana eu trago o resultado a vocês, certo? Então, muito obrigado a todos vocês que estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.